Estávamos nervosos na fase da palavra no barba. Os perigos estavam tão escondidos e lá pegaram as palavras. Cuidado da vida volta ao fundo, as mandíbulas movimentos a ficar espadretas. Cuidado com a passa e sentido e fusa dos primeiros violadores. Ele tomou a espada com a palma nas mãos. Há muito tempo ele sentava lá no sonho. Então ele descansou na água. Alors, la vie,